Cerca de 200 homens da Guarda Civil Municipal, de diversas cidades de outros estados, além de São Paulo, participaram da entrega da medalha do curso PATAMO, aqui na LESP. O curso de patrulhamento tático motorizado prepara os agentes da Guarda Civil para abordagem nas ruas, repressão a delitos e narcotráfico. Ao todo, 97 homens receberam a medalha nacional do curso PATAMO. Além da proteção do patrimônio público, as guardas civis têm atuado no combate a crimes urbanos recorrentes nas grandes cidades, como o tráfico de drogas e a violência doméstica. O guarda civil Frederico Ribeiro, da primeira classe de GCMs de Ribeirão Preto, no interior do estado, destacou o preparo dos guardas durante o curso para enfrentar esse tipo de crime. O crime hoje tem aumentado consideravelmente e com ele é necessário um paralelo aí que as guardas e todos os demais das demais entidades de segurança pública também acompanhem esse crescimento e combatem esse crime. Hoje a GCM, a Guarda Civil Metropolitana de Ribeirão Preto, tem atuado diretamente ao combate ao tráfico de drogas, Maria da Penha, além das equipes especializadas também que atuam na prevenção nas escolas e demais prédios públicos. Eu vejo assim que esse curso PATAMO, patrulhamento tático motorizado, vem aí acrescentando muito para o operador. A solenidade contou ainda com homenagens ao trabalho dos GCMs e a presença da banda da Guarda Civil da capital paulista. A deputada Letícia Guiar, do PSL, que também é presidente da Frente Parlamentar pela Valorização e Defesa das Guardas Municipais no estado de São Paulo, afirmou que espera a maior valorização da população com o trabalho das guardas. Eu trabalhei com a Guarda Municipal e eu sei exatamente o trabalho sério e importante que eles fazem em prol do cidadão, da segurança pública e o trabalho que fazem, inclusive, em conjunto com as demais polícias. Aqui é uma união, entre a Assembleia Legislativa, Poder Executivo de diversos municípios, polícias, Polícia Municipal, Polícia Militar, Polícia Civil, todos juntos em prol do cidadão de bem. E valorizar e reconhecer esses homens e mulheres que estão à frente da segurança pública nos municípios é, sim, prestar um serviço muito sério e com responsabilidade para a população que espera e aguarda da gente e anseia de nós, sejam representantes políticos ou os agentes de segurança pública, esperam de nós um trabalho efetivo na ponta para quem está ali no seu dia a dia, se deslocando para o seu trabalho, indo para uma escola, indo para uma universidade. Quanto mais a gente estiver integrado com as nossas polícias, melhor para a população como um todo.